ver que analisar com um bagulho comigo do Lava, guys. Ele só tá tendo esse tanto de vitória porque a Bot Lane carrega ele. E você não consegue enxergar isso? Não é possível que eu vou ter que pegar jogo por jogo tirando o jogo de Lee Sin, no qual o Netuno e o Zai simplesmente carregou ele 10 jogos. Você não consegue enxergar isso, tá ligado? Não é possível que você não vê isso. O Ranger que carrega pode ser o Ranger. Mas vamos lá, ó. Um midlaner que jogou com 14 champions diferentes. Isso aqui é 14, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 champions diferentes. Ele não é um jogador ruim. Mas pega o Lava, tá? Eu vou te dar só um exemplo. Pega esse jogador Lava e coloca na NTZ. Você acha que ele estaria 12 win, 4 loses? Eu acho que ele estaria... 6 wins e 8 luzes. Ou 10 luzes. É, 8 wins e 6 luzes, tá ligado? O bagulho é que ele tá num time onde os caras estão carregando ele, mano. O único jogo que ele foi insano foi esse. Vamos lá. Vamos pegar a análise de você aí, bronze. Vamos falar por score. 3, 2 3 ganhou. 2 4 ganhou. Esse jogo aqui eu acho que ele foi insano, tá? Mas foi contra a NTZ também, não tem que muita gente contar. 1 barra 4 entou esse jogo 1v9. 2/4 intou esse jogo. 2 5 entou esse jogo. 2/3, acho que esse jogo não foi tão, tanta culpa dele. 4/0. Você tá vendo que ele não é impactante? Ele não é impactante. Ele não tem nem assiste demais. Ele é um jogador mediano nada mais, nada menos do que reflete a nota dele. Agora vamos pegar o Tino's, tá? Vamos analisar pela, né, pelo score, né pelo jeito bronze de vocês aí. Tino's, 6, 3, 14, 7, 1, 4 1, 0, 10, 4, 2, 5, 0, 3, 4, 1, 13. Tá vendo que aqui ele é impactante? Tá vendo que ele faz alguma coisa no jogo? Aqui não. O cara, quando ganha, ele é completamente carregado. E quando perde, ele afunda o game. Pronto. Ah, Brucer, o Team não conta. Dinquedo. Vamos lá, Dinquedo então. Pode ser? 217, 505, 407, 414. Não pena. tá ligado? Joga na moral. Tô falando pro score, tá? A gente não tá nem analisando gameplay. Ah, Brucer, Dinquedo também não conta. Avenger dá uma pegada, não dá pra comparar. Envy. Ah, o próprio Envy, pô. O próprio Envy, tá ligado? O próprio Envy, ele é bem impactante. Vê, vê pelos scores. E vê o score do Lava. House, ah, House também não é comparação. O Envy, ele é mais impactante que o Lava no jogo. O Lava não faz nada. Ele é literalmente carregado pela bot lane, mano. Não é possível que vocês não enxergam isso, mano. O próprio Stardust fala isso. Não sou eu que tô falando. O próprio coach do cara fala isso. O próprio jogador da, da Los Grandes fala isso. Por que, diabo, você tá implicando pra gente que dá cartinha? Tá ligado? Pronto. O house também não dá, não dá para pegar a house de, de Team. mas aí ó, peguei o Andy, que tá meia bomba. Ele consegue ser fazer mais coisa do que o Lava, mano. Tem um bagulho de a gente ver participação do jogador aqui, é, que eu vou mostrar para vocês. Não, o problema do piloto, eu acho que é o mid game, mano. Ele ele compromete muito o mid game, tá ligado? O piloto ele não joga mal, o Lane Phase, mas ele compromete o jogo, tá ligado? O Piloto não é ruim. Ó, a gente pode pegar uma, um exemplo do Envy. Estatisticamente falando, o Envy ele tem mais kill participation que o Lava. Não importa muito isso também, né? Mas assim, o Envy ele tá 7 wins, 9 luzes, né? Ele tem mais derrota do que vitória. O Lava, ele tem mais vitória do que derrota. Então, só por ele ser um jogador onde ele tá em primeiro no CBLOL, né? E ter um time muito bom, era pra isso aqui tá o abismo do Envy, que tá 7/9. Mas tá a mesma coisa, ó. KDA: 3, 6, Lava, 4, 0. Cesse por minuto, 8,6. Do Lava, 8,4. Gold por minuto, 407, 418. Isso aqui a gente tá falando de um cara que tem chance de não pegar playoff. Os status geral do Envy, que pode não pegar playoff, tá o mesmo do cara que tá em primeiro no CBLOL. Então você consegue me dizer que esse jogador é melhor que esse? Não é, não é. Tá a mesma coisa. E o cara ainda ganha jogo. Fã o hater, não, mano. Não é fã ou hater. Não tem essa de fã ou hater. É estatística, eu tô te mostrando estatisticamente. O do greve deve ser melhor que o do lava, vamos ver O cara que tá em último no CBLOL É Mas... Em kill participation e gold tá, e... tá em porcentagem de gold Tá igual O resto, né, é que o CS por minuto Também aqui a gente dá uma pegada, tá ligado Mas, ó, o cara que tá em último Tem o mesmo score Ó, 4 wins, 12 loses 12 wins, 4 loses Quase a mesma coisa. Quase a mesma coisa. Tá ligado? Quase a mesma coisa. Para de ser forhead, mano. O cara tá jogando mal. E ele é em primeiro no CBLOL. Faz com o Jinquedo? Ah, com o Jinquedo eu vou estar tá humilhando o Lava, tá ligado? Então, assim, claro, se o Lava jogar bem essa semana. De 79 ele pode voltar pra 85. Mas ele não pode estar tá comprometendo o jogo, mano. Ele não pode estar tá trolando, velho. A gameplay dele de bagre De bagre, não. a gameplay dele. Dele desse final de semana foi pai, mano. Não foi de um ultra bagre, mas foi bagre. Eu não vou passar pano pra coreano, não, mano. Tenho certeza que se esse time aí estivesse em último, vocês iam. Nossa, a notinha tá certa. Como vocês gostam de babar ou de coreano, né? E outra coisa: você não tinha expectativa muito melhor nesse coreano, não? Você não esperava mais de um cara que tem o mesmo score do que do greve, que tá em último no campeonato? Tá ligado? Eu esperava muito mais. Mas assim, eu não vou tirar o mérito do cara, mano. Ele joga de tudo. Ele tá jogando de tudo. Ele joga bem de tudo? Não. Mas ele tá jogando de tudo. A gente pode terminar de analisar aqui e mostrar o que, que é o status de um bom mid laner E de um cara que tem a, a cartinha 79, tá ligado? Jinquedo, literalmente, tirando o gold por minuto, Entendi. né? É o que eu tenho ele é tudo melhor do que o Lava. Ah, e tem uma coisa também que o Lava é insano, né? O Lava, ele joga. Ele joga de tudo, ele joga de tudo, mas ao mesmo tempo não joga de tudo. O Yone dele é bagre, o Silas dele é mais ou menos. Ou oh, vamos analisar o Lava, como que ele era nos outros splits? Caralho, Ari! Nossa, mas o Lava sempre foi bagre, mano. Só em 2018 que ele ficou positivo. Caralho, mano, o Lava é full bagre, filho. É, bagre na LCK, é bagre. Mas tipo ele é muito bagre. Vê o teu. O meu não vai contar todos, mano. É, ó, o meu não conta todos. Porque eu jogo desde 2013, guys. Tem 13, 14 que não tem e não tem de 2011 também. Bagre no BR. Ah, vamos ver o Dinkas. É 10% de porcentagem. É que, tá vendo? Ó, não tem muito jogo meu. O do Dinkas tem 300 jogos. O meu tem 100. É que eu sou um jogador um pouco mais antigo. Bora pro Kami. O Kami tem duas seasons, porra. Tá vendo? Pessoal antigo não tem muito. Enfim, Entendi. ele é bagre na LCK, né? Isso, é um, isso aí, quem falou isso tá true. Pro tru da tru, mas... Eu achei que o KDA dele fosse um pouquinho melhor, mano. O KDA dele é meio paia. Tipo, o cara tem o mesmo KDA do CBLOL... Na LCK, tá ligado? Faker! Não, ah, o faker é insano, pô, não tem como. Nossa, o faker é insano, insano, insano. O faker é insano, não tem como comparar ele, guys. Olha isso aqui, filho. Faz a análise de hoje de como o Lava é o pior jogador de LOL do mundo. Mas ele não é o pior, ele acho que ele tá em quarto nas cartinhas, não, do, do mid. Ele tá com 79. Tem, tem, tem cartinhas muito piores do que a do Lava, tá ligado? Tem Piloto, tem Nosferos, tem Avenger. Ele só tá, na... ele só tá atrás do Jinkedo, do Tim e do Envy, tá ligado? Aonde que ele é o pior? É só o reflexo do cara no CBLOL. Que foi o que eu mostrei para vocês aqui no PGG House, é o House, é. E tá justo? Não. Ele tá 12 wins, 4 loses. Com o um score, o mesmo score que um cara que tá em penúltimo, tá ligado? Mas ele não é o pior, tá doido? Ele só tá atrás do Jinquedo, do Tinous e do House, na minha opinião. Não? Se a gente for pegar os status dos quatro, os quatro tão melhor que ele. Vamos lá: Tinous, Dinked e House. Ó, oh, o Lava, 4.0, 8.6, 418. O Tin, 4.7, 8.3, 400. 65 de kill participation. É, tá a mesma coisa. Dinquedo 5.1 8.2 71 House 4.4 8.1 68 é, uai, justo. Só que, tipo, você tem que ver que esses três midlaners aqui, eles não estão em primeiro na tabela. Eles perderam muito mais jogos do que eles deveriam. Esses três. Esse cara não. Esse cara perdeu poucos jogos. Então, por ele ter ganhado muitos jogos, era pro KDA dele estar tá no mínimo melhor que todos esses três. Outra coisa que a gente pode falar do Lava. A gameplay dele no CBLOL é a mesma gameplay dele na LCK. Tá vendo? Tudo bem, né? LCK ele joga com fake. Mas no CBL ele joga contra o Tinho, o Jinquedo. Não era pra ele estar tá assim. Tá ligado? Era pra ele estar tá assim. Era pra ele estar tá bem greatest. Entende? Tipo de realidade expectativa do que a gente espera. Os números não são absurdos? Não, não são absurdos. Mas ele é um jogador da LCK, né? Entende? Ele não é o dinquedo Ele não é o House. Ele não joga na pior região do mundo. Ele é um cara que joga na LCK. Então ele sai de uma, de uma região onde é a melhor do mundo e ele vai para a pior região do mundo e ele tem isso. Se você tá feliz com isso, eu não tô. Eu não acho que ele, que ele né, eu esperava mais dele. Mas é, o que, é exatamente o que o Pavão Law falou. Concordo muito. Um bagulho que o Lava tá sendo insano que eu tenho que concordar. Ele repetiu só um boneco, né? Só o Victor. Se você for ver, eu acho que ele é o Midlaner com mais champion pool do campeonato. Com certeza é ó, deixa eu ver o piloto. Acho que o piloto jogou com bastante coisa também, né? Mas é que o piloto acho que a gente nem vale levar ele em conta porque gameplay do guerreiro não não tá paia. Tipo uma coisa que o Lava é insano é isso. Tipo espera ele no playoff. Eu acho que como no CBLOL, tipo a gente já viu que a Cali dele é paia. Ó, a Cali dele é paia. É o Caçadinho tudo bem que ele tomou um gap abismo pro pro Avenger. Caçadinho dele é paia. O Yone dele é paia. O Silas dele meia bomba. Então, tipo, o que, que a gente pega de conclusão disso? Eu acho que pro playoff esse cara, ele vai vir insano, tá ligado? Insano. Só que, tipo, 79 de fato é a cartinha dele. Você tem noção que o salário dele paga o time da Liberty? O time da Liberty. E se pá o time da Cade, o salário de um coreano, desse coreano aqui, paga dois times do CBLOL. E para ele tá desse jeito, tá ligado? Eu esperava mais. É só isso que eu falo. E eu acho que 79 tá justo, porque quem carrega muito esse time não é nem ele, tá ligado? É o Netuno e o Zay, e o Ranger. Mas de fato, eu acho que esse cara em playoff, tipo, ele vai pegar tudo isso que ele jogou, tá ligado? E ele vai vir muito bem preparado. Por isso que eu acho que esse time tem grandes chances de ser campeão, o time da Los e a Pen, porque a Pen tá vindo embalada. Pra mim ou é Pen ou é Los campeão desse split. Não, não acho que a Fluxo ganha, nem Laude. Mas é isso, mano, é só reflexo da gameplay dele, mano. E, tipo, tá tudo bem você não pensar na mesma opinião que a minha, tá ligado? Tá tudo certo, não tem problema. Dito isso, o mais um vice? Vamos ver. E NTZ Hexa, né? Hexa, não, eu acho que. Acho que a Fúria vai pegar essa vaguinha aí, mano. Eu falei NTZ, mas. NTZ não podia ter perdido duas partidas essa semana, não, hein, guys. Tá ligado? Com essas duas luzes aí da NTZ, ficou paia pra NTZ. Pô, o vai de playoff? Vai, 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 vai. Com, com certeza vai. Mas então, mano, tipo, eu não tô entendendo. O cara acha que a gente odeia o Lava, mano. Tipo... Eu só acho que a gameplay dele não tá de acordo com o que ele mostra, mano. Tá ligado? Tipo, com o que ele tem, tá ligado? Um bom jogador da LCK. E não sou eu que disse... Só, só eu que disse isso. Tipo... É os próprios companheiros de equipe. É o, é o próprio coach que fala isso. Então, mano, sei lá, velho. Vocês viajam muito, velho. Será que o Stardust da Diff? Não tem como ele pegar no mouse dos, dos caras e, jogarem, e jogar por eles, né? Vamos ver, né?